colegas! Eu sou o Biscoito e galera, hoje eu tô. Nossa, cara, que saudadezinho desse server! Beleza, então. Nossa, cara, eu tô morrendo de saudade desse server, caramba, o Crashland era muito da hora. Antigamente, mas galera, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês aqui o bug! Finalmente! Depois de esperado tanto tempo mesmo. Estou trazendo pra vocês aqui o bug, que é uma implementação, galera. Esse aqui não é um bug que fui eu que criei aqui. Foi Yoshi Gamer, é o nome do canal dele, ó. Pá, bugado! Ha! Só isso. Ó, foi muito simples, na moral mesmo. Cara, olha aqui, olha. Foi de prima, cara. Foi muito top. Olha, eu sou um gênio, cara. Eu sou muito bom, cara. Você viu ali? Enquanto todo mundo tá tentando bugar, eu já tô aqui em cima, cara. Beleza. Cara, foi muito... Nossa... Foi de prima, cara, nem sei como eu fiz isso, mas tá. Vocês viram aí como é que eu fiz. Primeiramente, eu peguei, vamos ver se o cara vai bugar. Força, meu filho, você não sabe fazer o bug inteiro. Mas eu incrementei o vídeo do Yoshi Gamer. Ele ensinou uma parte, mas ele não ensinou toda ela. Ele não ensinou certo, por causa que tinha uma quantidade de blocos pra pegar. Na minha opinião, assim, ó, você clicou aqui, ó, pá, tirou todos os blocos, acabou. Mas pra você fazer isso, esse bug, você tem que pegar o seu... É, o mouse, vem aqui em cima do vidro, depois você ficar clicando aqui, ó, vai clicar um monte. Caso você saiba fazer jitter click, pra quem sabe jitter click é clique rápido, que é isso aqui, ó. Pega o máximo de blocos possíveis. Aí você segura com o botão direito aqui, o botão aqui, ó, você vai arrastando, ó, pá, pá, pá. Tenta arrastar no mínimo uns 4 blocos, assim. Eu arrasto sempre 3. Como vocês viram ali, eu começo a pegar e ficar fazendo aquilo ali, ó, tipo, começo a ficar saltando assim. Eita, aqui tá bugado ainda. Pera aí. Daí eu pego e começo a ficar saltando aqui, ó. Pá, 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 pá. Daí eu consigo vir aqui por trás do mapa, aqui, ó. Tá bugado mesmo, pra quem acha que é lag do servidor, ó. Eu tô bugado aqui mesmo. Enquanto os caras vão tá... Eu ganho as partidas sossegado aqui. Ah, moleque, nem sabia. Ah, buguei, caramba. Buguei. Ah, não, não vou comentar, porque senão a Crashland vai descobrir meu nick, cara. Eu não quero falar e também não quero ser banido. Na verdade, eu quero ser dance no servidor aqui. Eu quero botar fogo de volta nisso aqui. Brix! Não me denuncie, Crashlandia. Quem aí é Steph, você aproveita desse bug. Não denuncie. Galera, porque elas tem muita, mas muita gente mesmo se aproveitando, denunciando, me xingando. Seu noob, seu isso, você não sabe fazer bosta nenhuma, você não faz mais bug. Que você aconteceu com o Crashlandia, se abandonando nós? Por que você fez isso, cara? Ó, na moral, cara. O Crashlandia tá com muito VIP. Gente que me odeia. Eu também não fico em lugar onde as pessoas me odeiam. Mas tá aí o bug aí, tá comprovado. Ele funciona! De volta! Ai. Vamos botar fogo nesse servidor, galera, de volta. Nossa, eu lembro quando eu botei fogo nesse servidor. Bons tempos. Eu vou jogar mais um mapinha aqui pra mostrar pra vocês outro bug aqui. E eu já volto. Opa, voltei aqui, galera. Cara, esse é meu mapa preferido. Você já sabe, né, qual bloco mais vai usar. Vidro! Vamos lá, galera, vamos lá. O negócio aqui vai tá bem louco. Galera, passe no canal do Yoshi Gamer, vai estar aí na descrição aí. Ele, não sei se ele viu meus vídeos, que sabe alguns caminhos aí, os bugs assim, não sei mesmo. Mas passe no canal dele, vai estar aí na descrição, ele vai estar ensinando os melhores caminhos. Eu só aclimentei no bug dele por causa que ele ensinou errado e eu, tipo, ensinou meio por cima, mas não tá daquele jeito lá que tá certo pra bugar mais fácil. Beleza? E o caminho que eu estou fazendo aqui, mostrando pra vocês aqui, é um parkourzinho bem rapidão aqui. E às vezes é nesse... Ai, filho da mãe, nossa. Beleza, aqui é um parkourzinho aqui bem fácil aqui. Se você fazer esse caminho aqui, já é muito difícil alguém conseguir pegar vocês aqui. Mas os caras foram mito do parkour assim. E aqui, ó, beleza, chegou aqui, ó, pá. Ô, filho da mãe, roubou minhas táticas aí. Oi, deixa eu dar um wipezinho pra ele aqui, ó. Vamos aqui pegar nossos blocos aqui. Usar sprint que nem a gente fez ali. Beleza. Ah, cara, que consegue bugar sem bloco. Galera, pra quem não sabe, você consegue bugar sem o bloco aqui, ó. Mas tem que ser um bloquinho só. Salve aí pro... Ah, com um gamer aí. Deixa eu mandar um teoc pra ele. Tá na partida. Cara, tô bem famoso com o Crashland ainda. Naquele bug. Ah, mano, ele tá bugou aqui também. Cara, que ninguém me denuncie por isso, na moral.
Estou atualizando o bug. Beleza. Ah, vai. Já enrolei demais. Sobe, filha da mãe. Sobe. Ah, cara, buga, pelo amor de Deus. O sprint, cara. Por exemplo, assim, ó. Você pega. Quem sabe que é sprint é isso que é coisa de parkour. Tipo, se você pega aqui, ó. Pá, pá. Mas você tenta pegar, jogar o bloco aqui e usar o outro aqui em cima, entendeu? Ah, cara, mas o problema é essas lagadinhas assim. Por causa dessas lagadinhas aqui, quebra as pernas. Aqui usando esse outro bloco. É, mas pelo jeito não deu certo aí, galera. Mas esse é o bug aí. Funciona sim, só é você testar aí. É nóis, galera. Deixa seu like aí. Cara, não foi fácil achar esse bug aí, sério mesmo. O canal do Yoshi vai estar aí na descrição aí, ele que inventou esse bug aí. Mas ele não implementou certinho o bug, mas eu consegui implementar aí. E é top o bug, funciona 100%, isso é você fazer aí que você consegue. Como vocês viram aquela partida ali. Mas isso aí, deixa seu joinha fera aí. Se inscreva no canal caso não seja inscrito aí. Compartilha esse bug com seus amigos, cara, que eu não sei se vou... Galera, tipo, o Crashlandia não me negou tag aqui, eu fiquei muito de cara mesmo, mas, tipo, é a vida, né, fazer o quê? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, se inscreva no canal, deixa seu like, faz o basiquinho aí, favorito aí. Mas é isso aí, falou e fui.